It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. De longe esse pacotão, eu disse pra mim, amor, olha que biscoito interessante. Olha só, o que é isso aqui? É biscoito pra cachorro. É aquela coisa, né? O homem molê. Ai, meu Deus, biscoitinho interessante. Só ele mesmo. Chocolate cara, R$24,98. Esse aqui é o chocolate da Olivia, que ela ama gatos. Ela trocou de câmera, agora tá com Motorola, viu, gente? De alta definição. Exibido. Só por causa disso vai me dar um. Só por causa disso vai ter que me dar um. Ai, que bonitinho, gente. Olha os gatinhos. Até que não tá caro, ó. R$16,98 a caixa. Olha que amor. Adorei. Olha que gostoso, gente. Ai, eu não posso ver chocolate. Sou viciada. E olha as embalagens. As embalagens já te matam a pau, né? Olha isso. Olha esses aqui, parecem batatinhas, ó, tem o mesmo formato de batatinhas, mas são de chocolate. Que delícia, que delícia. Olha esse aqui, que lindo. Legal pra dar de presente, olha só. Que graça, até que não são caros, olha só os preços. Ah, sim, esse você leva. Ah, eu amo esse aqui, ó. Esse pacotão aí, só pra não, mim. Não, esse aí tá muito caro. Vai estragar. Que bom, olha, compra pra mim. E eu continuo no paraíso. Olha isso, gente. Olha isso, gente. Ai, perdoe o barulho, tem um rapaz passando com um carrinho aqui. Esses carrinhos de carregar coisa pro estoque, sabe? Ai, que delícia esse aqui. Delícia, mãe, delícia, mãe, delícia. Amo. Ah, é muito gostoso. Olha isso, gente. Não. Como lidar, né? Não tem como. Balas e mais balas e mais balas. Falei pro meu marido, pode me largar aqui e ir embora. Pode me largar aqui e ir embora. Olha que delícia isso. Ah, aqui é o paraíso, gente. Eu poderia ficar aqui e morar aqui. Não ir mais embora. Amo esse chocolate. Mas, gente, eu lembro quando esse chocolate custava uns 5 reais e pouco. Olha quanto que tá agora. 8,48. Tá muito caro. Tá muito caro. E agora, esse? Ou esse? Eu levaria os dois, confesso. Oi! Então, como eu tava na dúvida de qual pegar, peguei logo as duas. Tcharam! É isso aí.